Bom, boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Me ouvindo bem, Cláudia? Alô? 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 Mais um pouquinho. Bom, boa tarde a todos. Enorme alegria nessa tarde aqui, recebendo a PGE, recebendo pessoas tão ilustres e homenageando um dos nossos maiores ícones, vamos dizer assim. Então, eu queria inicialmente cumprimentar nosso professor, doutor Sérgio Bermudes, pela presença. Uma alegria mais uma vez tê-lo aqui conosco. Foi examinador de todos os concursos da casa, meu especial. Sofri muito, mas graças a Deus consegui a sua simpatia. Cumprimentar o presidente da OAB, Luciano Bandeira, grande amigo, doutor Joaquim Falcão, membro da Academia Brasileira de Letras, advogado, professor renomado. Uma alegria ter o senhor aqui conosco. Doutor Augusto Werneck, dispensa apresentações. Anderson Schreiber, chefe do SEJUR, Leonardo Spínola, ex-procurador-geral, ex-presidente da PERJ. Muita honra ter o senhor aqui conosco. Doutor Gustavo Biedenboim, também está na casa, professor de todos nós, uma alegria. André Fauro, uma alegria enorme ter o senhor aqui conosco, procurador do município. Queria estender os cumprimentos aos membros da família, Ângela, Antônio, doutor Eduardo. Uma alegria ter todos aqui. Não vou me estender muito, porque são tantas pessoas para falar e eu não quero privá-los das falas que vão se suceder à minha. Mas só para contextualizar, todos que estão aqui presentes, eu já no cargo de procurador-geral recebi o convite do presidente da OAB, Luciano Bandeira, para comparecer à cerimônia de outorga da maior comenda da OAB, se eu não me engano, é uma por mandato, né? Uma por mandato. Então, cada presidente da Ordem da Seccional do Rio de Janeiro tem o direito de dar uma comenda que se chama Raimundo Fauro. E a OAB sempre vai na PGE buscar os seus grandes nomes para construir a sua história. Então, a OAB homenageava naquela ocasião o professor Sérgio Bermudes, grande advogado, que, como o Luciano ressaltou naquela ocasião, talvez a grande escola da advocacia do Estado do Rio de Janeiro. E eu fiquei impressionadíssimo com os relatos que o doutor Sérgio Bermudes fez naquela cerimônia. E valendo-me da condição de presidente do concurso, do 18º concurso de procurador do Estado, a gente, no curso de formação, teve a iniciativa de apresentar a história da PGE através dos nossos grandes nomes, das nossas grandes referências. E eu pensei em fazer um painel sobre Raimundo Fauro com o próprio professor Bermudes falando. Convidei ainda, inclusive, o ex-sócio de Raimundo Fauro, o Sebastião Figueira, nosso colega aposentado. E o ex-estagiário dele, presidente do tribunal, Henrique Figueira, que não pôde estar presente por conta de um compromisso da magistratura, em Salvador. Então, esse é o contexto. A gente, SEJUR, brilhantemente, através do Anderson, conseguiu, montar um painel onde cada um dos, expositores dessa tarde poderá falar sobre uma das vertentes de Raimundo Fauro, que não são poucas. Então, cada qual na sua área de conhecimento, na sua experiência, vai poder nos apresentar um pouquinho dessa história. O painel está sendo gravado para ficar à disposição do nosso projeto Memória. A gente tem um projeto aqui brilhantemente concebido também pelo Anderson, que chama Projeto Memória da PGE. Então, esse projeto Memória vai migrar para o Convento do Carmo, nosso novo centro cultural. E lá vai ter uma exposição permanente e Raimundo Fauro com certeza nos ajudará a contar a história da Procuradoria-Geral do Estado. Então, uma alegria enorme, agradeço a todos e passo a palavra para o Anderson Schreiber para conduzir a primeira fala sobre o evento. Muito obrigado.
Eu agradeço ao procurador-geral. Quero só registrar muito rapidamente que para o Centro de Estudos Jurídicos da PGE é uma grande honra realizar essa homenagem. Hoje eu encontrei por acaso Augusto Werneck no almoço e ele me disse que Miguel Baldez já cobrava essa homenagem a Raimundo Fauro desde lá de trás. Então é um verdadeiro encontro com a nossa história, com os grandes nomes que formaram a Procuradoria-Geral do Estado. E quero só deixar também a todos a recomendação, na esteira do que já disse o nosso Procurador-Geral, para que assistam o filme do Projeto Memória, que está disponível no canal do YouTube na PGE, onde Raimundo Fauro é referenciado a todo tempo. E é uma bonita passagem que o Sebastião Figueira, que foi sócio dele durante grande parte da vida e colega dele aqui na Procuradoria, atuaram juntos em tantos casos, em que ele se emociona e, falando de Raimundo Fauro, diz assim: não tinha nada que ter morrido. Então, vale a pena ver o filme, vale a pena ver essas cenas, vale a pena resgatar essa memória, e a memória está sempre conosco, e, portanto, é uma honra para o SEJUR participar e organizar isso a pedido do Procurador-Geral. Dito isso, passo a palavra ao presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional do Rio de Janeiro, doutor Luciano Bandeira. Bem, boa tarde a todos os presentes, todas as procuradoras, todos os procuradores. A mesa aqui, eu começo cumprimentando o Procurador-Geral do Estado do Rio de Janeiro, com muito orgulho para todos nós, para mim, então, nem se fala, um orgulho muito grande ter Bruno Dubê à frente da Procuradoria-Geral do Estado. Quero cumprimentar o Anderson Schreiber aqui também pela organização do evento. O Leonardo Spindola também, ex-procurador-geral do Estado, grande advogado, um amigo queridíssimo. O Medalha Raimundo Fauro, a maior comenda da advocacia do Estado do Rio de Janeiro, Sérgio Bermudes. E eu digo sempre, falo isso e gosto sempre de dizer que o Sérgio, ele tem uma importância para a advocacia, para todos nós, porque o Sérgio, ele criou uma forma de escrever, uma forma de se apresentar, uma forma de construir a advocacia, o contencioso, o contencioso estratégico no Brasil, não só no estado do Rio de Janeiro. Então, o Sérgio, ele é importantíssimo para todos que exercem o contencioso, que trabalham no contencioso. Eu aprendi muito lendo, mesmo que do outro lado, as petições do Sérgio Bermudes. A cumprimentar o procurador, o professor, professor de todos nós, Gustavo Benemboi, os grandes nomes do direito do brasileiro. Augusto Werneck, cumprimentar aqui o procurador Augusto Werneck. O André Fauro aqui, cumprimentar também o procurador do município. E o professor Joaquim Falcão aqui presente. Fui presentear, ganhei até um livro dele aqui, A República em Transição, que é uma coletânea de vários artigos inscritos. E eu cheguei à conclusão que é uma covardia que o Bruno fez comigo me colocar para falar aqui nessa mesa. Porque vocês vejam só, doutor André Fauro, filho do homenageado. Sérgio foi o mais importante, o mais próximo assessor de Raimundo Fauro, quando Raimundo Fauro era presidente do Conselho Federal da Ordem. O professor Joaquim Falcão me entregou um livro sobre uma coletânea de Raimundo Fauro. Então, eu muito pouca coisa posso acrescentar. Eu tenho certeza que eles vão conseguir passar para vocês fatos muito mais interessantes, relevantes e importantes. Mas o acaso me fez presidente da ordem nesse período. Nesse período, tive a felicidade de poder outorgar a medalha Raimundo Fauro a Sérgio Bermudes, mas me colocou aqui sentado nesse dia, nesse seminário. Eu acredito que o que eu tenho que falar sobre o Raimundo Fauro, eu vou me concentrar mais naqui, lógico que a gente vai falar, muitos vão falar sobre a obra dele, Os Dons do Poder, que é fundamental para se compreender
essa formação, o Estado brasileiro, mas eu vou me prender muito ao que foi Raimundo Fauro como presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, porque eu fico sempre pensando que no momento de tanta incerteza, de tanta dificuldade do nosso país, no momento em que se discute, é uma coisa impressionante, todo dia a gente vê nos noticiários, na televisão, um risco às pessoas questionando se há segurança na nossa democracia, se há segurança do Estado de Direito nesse momento do país. E como presidente da ordem, eu aprendi que qualquer coisa que aconteça, a primeira coisa que as pessoas fazem é ligar para a ordem, a ordem não vai fazer nada sobre isso, não. Mas olhando em perspectiva, Raimundo Fauro, ele foi presidente do Conselho Federal em 1977 a 1979. Quando Raimundo Fauro ele assumiu a presidência do Conselho Federal, o habeas corpus estava suspenso no nosso país. Não tínhamos habeas corpus. Em 1978, Raimundo Fauro ele teve a coragem de fazer uma conferência nacional da advocacia, que foi em Curitiba. Curitiba não tem só Lava Jato, não, tem coisa boa também. Em Curitiba, então, Raimundo Fauro ele fez uma conferência que foi marcante para a história da democracia brasileira, porque naquela conferência se definiu qual seria a luta da advocacia que resultou em todo o processo de anistia, redemocratização e abertura do nosso país. E foi naquele momento que se definiu a luta, em primeiro lugar, a derrubada dos atos institucionais, a recuperação desse bem preciosíssimo que é o habeas corpus para qualquer sociedade democrática. E esse ponto, para mim, é fundamental e a gente deve sempre ponderar, pensar muito sobre isso. O que, que era ser um advogado presidindo o Conselho Federal no momento em que nós tínhamos uma ditadura violenta, onde os advogados que saíam para defender presos políticos não sabiam se iam voltar para casa, vários sofreram violência. E essa lição, Raimundo Fauro, com a firmeza, a elegância dele, sempre, a inteligência, a capacidade de bem colocar as palavras, ele enfrentou esse desafio. E essa lição é muito cara para todos nós, e eu acredito que é por isso que a maior comenda da advocacia do Estado do Rio de Janeiro leva o seu nome, por tudo que ele representa. Nesse processo que nós temos hoje, de uma democracia, ameaçada ou não, mas nesse processo tudo começou lá com Raimundo Fauro. Lógico, nós tivemos grandes presidentes da Ordem dos Advogados, advogados e advogadas que lutaram ao lado de Raimundo Fauro por nesse processo de anistia, redemocratização, de abertura, mas a gente precisa compreender a carga que ele enfrentou, que ele suportou e foi vencedora. A ordem foi o grande instrumento da luta da sociedade civil pela redemocratização. Eu costumo dizer, e isso é um fato, né, que eu acredito que é importante a gente sempre afirmar e reafirmar, que se hoje cada um de nós vai a cada 2 anos à sua zona eleitoral e digita lá na urna eletrônica, funciona na urna eletrônica, digita lá na urna eletrônica, escolhendo livremente os nossos representantes no executivo e no legislativo, isso se deu à advocacia. Essa luta da redemocratização do país foi uma luta da advocacia. E o seu ponto de transformação se deu em 1978, em Curitiba. Lógico, já havia um movimento, já havia a luta, já havia a defesa feita por vários homens e mulheres da Ordem dos Advogados do Brasil, advogados e advogadas. Mas, em 1978, sobre a direção de Raimundo Fauro, é que nós tivemos esse ponto de virada, de união da sociedade civil
da compreensão da sociedade civil, da necessidade de apoio à advocacia, à ordem dos advogados, que liderou esse processo de redemocratização. Então, nós devemos, sem dúvida nenhuma, a nossa democracia à força de Raimundo Faur, que ele suportou, e eu tenho certeza, momentos dificílimos, ameaças gravíssimas, mas, com firmeza, ele conseguiu dar esse início que foi fundamental. Lógico que depois nós tivemos outro procurador do Estado também, né, o Bruno... O procurador do Estado já é a maior bancada do Conselho Seccional, não é? Já é a maior bancada do Conselho Seccional. E depois nós tivemos Seabra Fagundes também lá, e aí na sequência, aí todos conhecem o atentado, a bomba que matou a dona Lida Monteiro, para que a gente tenha compreensão de como era difícil e como é importante a gente valorizar pessoas que sabiam, que colocavam a sua vida em risco na defesa de um ideal comum a todos nós, um ideal de um país justo, de um país democrático, e Raimundo Faur fez as duas coisas. Com a sua inteligência, sua capacidade intelectual, ele produziu conteúdo sociológico, político, que permitiu que cada um de nós compreendêssemos essa formação do Estado brasileiro. Por que que o Estado brasileiro foi construído dessa forma? Mas, ao mesmo tempo, como advogado, como um ser político, sem dúvida nenhuma, procurador do Estado do Rio de Janeiro, ele teve a firmeza, o destemor de lutar pela democracia brasileira. Muito obrigado. Obrigado, presidente. Mas, como sempre digo, uma satisfação tê-lo aqui mais uma vez. E eu, de antemão, passo a palavra ao doutor Leonardo Spindola para a sua saudação. Não, Leonardo? É. Sou eu. Eu acho que o procurador-geral Bruno Dubê foi muito preciso. O que eu vou fazer é justamente uma saudação. Não me vejo nem com atribuição, nem com a competência para ser palestrante numa homenagem tão importante e tão oportuna como uma homenagem a Raimundo Faur, né? Então, primeira palavra é de parabenizar o Procurador-Geral do Estado, Bruno Dubê, pela iniciativa, e, obviamente, ao Anderson Schreiber, o chefe. Estão ouvindo? Acho que sim, né? O chefe do Centro de Estudos Jurídicos, por esse momento, que é um momento de inspiração, não só de reconhecimento ao nome de Raimundo Faur, que foi para a Procuradoria-Geral do Estado, para a advocacia e para o país, uma figura icônica, mas sem dúvida nenhuma, para as gerações futuras, eu vejo aqui maciçamente a presença dos colegas do 18º concurso, né, que são os procuradores que acabaram de ingressar na casa, e eu acho que essa homenagem serve muito, obviamente, toca fundo ao coração do André e de toda a família, mas é sem dúvida nenhuma um momento de inspiração, de aprendizado e de despertar a curiosidade para que se conheça a obra e tudo aquilo que Raimundo fez para a academia, para a intelectualidade e para o Brasil. O Luciano tocou muito bem na importância definitiva de Raimundo Faur para a reabertura política do Brasil, a OAB sendo assim um alicerce indispensável para a redemocratização, a luta ali, a presença dele para a volta do Instituto do Habeas Corpus, sua participação decisiva e reconhecida por todos, né? Então, o que eu vou fazer aqui é pincelar três passagens, assim, como é que eu descubro pela primeira vez, assim, obviamente, quem estudou, quem teve acesso a livros de direito, conheceu a figura de Raimundo Faur, mas em 2006 eu fui eleito aqui generosamente pelos procuradores do Estado do Rio de Janeiro como presidente da associação, sucedendo a Lúcia Lery Guimarães Tavares, né? Tive a honra de suceder a Lúcia como presidente da associação e depois como procurador-geral. Então, a gente, lá a diretoria, o André Cantanhede, meu vice, nós resolvemos fazer uma posse solene no hoje Conselho Federal da Justiça Federal, que foi a antiga sede do Supremo Tribunal Federal, e muito nesse espírito de resgatar as grandes figuras da Procuradoria-Geral do Estado, fui atrás, né? A internet facilita muito as coisas, e fui buscar um pouco de Raimundo Faur, essa figura tão falada, tão icônica, tão importante. E, para minha curiosidade, eu não sabia, acho que talvez muitos aqui não saibam,
Raimundo Fauro sucede na Academia Brasileira de Letras, na cadeira número 6, né, salvo engano, a figura de Barbosa Lima Sobrinho, também procurador do Estado. Daí essa importância impactante, assim, e motivo de muito orgulho para nós, assim, não só procuradores, mas todos nós que somos cidadãos do Estado do Rio de Janeiro, fluminenses, cariocas, de saber uma instituição que tem uma marca na história desse país. E é muito bonito ver essa história. Tem um discurso emblemático que eu tive conhecimento e acabei, por força dessa homenagem, resgatando esse discurso, que é o discurso de Evandro Lins e Silva saudando Raimundo Fauro na Academia Brasileira de Letras. É uma provocação que eu faço a todos que procurem esse discurso de fácil acesso na internet, primeiro para ver a genialidade como Evandro Lins e Silva trata as palavras e trata a figura de Barbosa Lima Sobrinho, o sucedido e o sucessor Raimundo Fauro. É realmente assim, um mergulho na intelectualidade e na forma como se maneja bem, se trabalha bem o português, que nos encanta a todos e também nos humilha um pouco pela sua qualidade e pela capacidade intelectual desse grande mestre. Aí eu ia pensar uma pequena passagem onde Evandro Lins e Silva fala sobre sucessor e sucedido, Barbosa Lima Sobrinho e Raimundo Fauro. Há muitos pontos de contato, parecenças e similitudes, articulistas insignes da nossa imprensa, ambos bacharéis em direito, ambos advogados e, coincidência ainda maior, fizeram ambos a opção profissional pela defesa do erário, do interesse público, como procuradores do município e depois, quando a capital se mudou para Brasília, do Estado do Rio de Janeiro. Para quem não sabe, Raimundo foi procurador do Estado do primeiro concurso, ainda da Guanabara, tirando o muito honroso quarto lugar. Apenas à frente dele, Zé Carlos Barbosa Moreira, que dispensa apresentações, Arnoldo Valde, e eu não me recordo quem foi o terceiro colocado, o Anderson vai me socorrer depois, e Raimundo foi o quarto colocado, o que não é pouca coisa num concurso dessa magnitude e desse tamanho. E obviamente, eu conversei com muitas figuras, assim, tem uma passagem maravilhosa, e para falar um pouco de Sérgio Bermúdez, Luciano já falou o que tinha que falar sobre o Sérgio, uma figura icônica, líder maior da advocacia, deveria ter recebido não uma, mas algumas medalhas, Raimundo Fauro. O Sérgio é fonte de inspiração e, pessoalmente, a quem eu devo muito pelo aprendizado profissional, moral, um amigo de todas as horas, assim, um verdadeiro símbolo da advocacia nacional, talvez, sem exagero nenhum, o maior nome da advocacia contemporânea do país, no meu humilde sentir, Sérgio. E tem uma passagem maravilhosa nessa entrevista, que também está na internet, uma entrevista no Conjur, em duas etapas. Parte dela está no YouTube, onde o Sérgio conta muito da sua história e fala da sua relação um pouco com o Raimundo, e conta, de maneira muito modesta, uma passagem que é sensacional e deliciosa sobre a eleição no Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, onde o estado dele, o Espírito Santo, buscava o nome de Josafá Marim para a cadeira do Conselho Federal. Sérgio era representante do Estado do Espírito Santo e parece que era o mais novo dos conselheiros, e o Estado do Espírito Santo queria Josafá Marim, mas Sérgio entendeu que aquele voto era pessoal do conselheiro. Ali ele não estava a representar o Estado, estava a representar as suas próprias convicções e vontades. Entendia que o melhor para o país e para a ordem naquele momento era, sim, Raimundo Fauro. E, contrariando o seu Estado, votou em Raimundo Fauro, e parece que Raimundo venceu por um voto. E parece que muito tempo houve uma lenda que o Sérgio realmente acabou sendo responsável por essa mudança, pela eleição de Raimundo, e fundamental também pela história do Brasil. Eu não sei como seria, não quero aqui fazer nenhum juízo de valor a figura do Josafá, e o Sérgio termina com uma frase deliciosa: Josafá me odiou profundamente e morreu me odiando, e com toda a razão. E, gente, só para concluir, hoje de manhã eu falei com a Lúcia
André, Joaquim, que obviamente vai poder falar um pouco mais sobre a presença de Raimundo na Academia Brasileira de Letras. Também uma honra ter o Joaquim Falcão aqui. A Lúcia, eu falei, Lúcia, e o Raimundo, como é que é a figura dele, como foi? E a Lúcia, em 2002, acho que quando o Raimundo Faulo toma posse na Academia Brasileira de Letras, a Lúcia era presidente da Associação dos Procuradores do Estado de Janeiro. E a Lúcia foi à posse como representante. E ela falou, não tinha intimidade nenhuma com o Raimundo Faulo, não nos conhecíamos, nunca almoçamos juntos, mas fui lá e me apresentei a ele, dizendo, Raimundo, eu sou Lúcia Alegre Guimarães Tavares e sou presidente da Associação dos Procuradores do Estado do Rio de Janeiro. No que ele abriu um sorriso maravilhoso e abraçou, e ela assim, viu uma pessoa ali profundamente emocionada pelos vínculos que Raimundo sempre manteve com a Procuradoria-Geral do Estado. Então, eram essas palavras. A gente tem insignes e maravilhosos, esses sim, verdadeiros palestrantes, como Gustavo Binemboy, professor de todos nós, o professor Joaquim Falcão, o Sérgio e o Werneck, essa figura lendária, maravilhosa, e para muitos, o nosso eterno professor Nababo. Tá, muito obrigado aí, honrado aqui com a participação. O Leonardo lembrou aqui o nome do terceiro lugar, que é Manuel Tavares Cavalcante, terceiro lugar no primeiro concurso. Léo, alegria te ouvir. Sempre disputadas saborosas histórias da PGE. Passo a palavra, então, Joaquim Falcão, que é membro da Academia Brasileira de Letras, professor de Direito Constitucional e conselheiro do Centro Brasileiro de Relações Internacionais. Foi membro do Conselho Nacional de Justiça de 2005 a 2009, é mestre em Direito pela Universidade de Harvard e doutor em Educação pela Universidade de Genebra. Professor, mais uma vez, uma alegria ter o senhor aqui conosco. Alô. Bruno, obrigado pelo convite para a ABL, que estou representando. Em nome de você, saúdo todos os membros aqui da mesa. Eu estava no Lamas, 1980 e poucos, com o Falo, lá no restaurante Lamas, ali no Largo do Machado. Eu era chefe de gabinete do Fernando Lira, no governo Sarney, então na transição, onde o Faulo era voz contundente contra o governo. Não é? E estávamos lá, eu tive em Curitiba também, então tive uma série de... Meu pai era o conselheiro sênior da OAB e Sérgio, aqui nosso colega, quem homenageei, era o conselheiro Júnior. Então, várias ligações. Mas estava lá no Lamas e eu vim de Brasília com Zé Paulo, um colega nosso de Pernambuco, também jurista, convidar o Faulo para fazer parte da Comissão Arinos, a comissão que o Tancredo tinha proposto, Tancredo falece, e que o Sarney levou à frente. E nós viemos, marcamos aqui e viemos chamar o Faulo para integrar. Vocês já sabem qual foi a resposta, né? Sou maior do que a Comissão Afonso Arinos, foi a primeira coisa que ele disse. Gaúcho, né? E a segunda coisa foi que ele disse, a Comissão Arinos é uma comissão daqueles que sabem para aqueles que não sabem. Eu estou trazendo esse exemplo porque é uma matriz do pensamento do Faulo. Uma elite que sabe e um povo que não sabe. Então, esse é um primeiro conceito importante no pensamento do Faulo. A novidade é que ele, de alguma forma, rompe
com a dicotomia marxista de luta de classes ou de classes, e ele rompe também com uma interpretação culturalista do país. Né? Ele traz Weber. Esse livro aqui que nós escrevemos, eu e o Paulo Augusto, que está ali, e que é um belo antropólogo e pesquisador, e está escrevendo um livro sobre Fauro. Né? Esse livro aqui mostra que o Fauro e o Guto, que pesquisou esse dado, o Fauro leu Weber ainda no Rio Grande, não é isso, Guto? E lê pelo Fundo de Cultura do México. Mais tarde eu vou ter a chance de considerar Fauro patrimônio cultural e traduzir o Fundo de Cultura para o Brasil, através da Fundação Roberto Marinho. Mas se a gente não tiver a noção de... O Fauro tem uma expressão gaúcho, não é? Aquele negócio tough. Ele diz, no Brasil, nós criamos as instituições e depois inventamos o povo. Não no sentido marxista de classe, mas no sentido de alianças entre diversos setores da elite e o povo um pouco sempre excluído. Sempre excluído. Esse pensamento do Fauro, ele é importante porque ele chega até os dias de hoje. Não é? E o que é essa elite, os donos do poder? Qual é a contribuição intelectual que ele traz? Ele traz, primeiro, a noção de que a elite é fragmentada e a noção de alianças entre os diversos fragmentos da elite. A aliança principal é a aliança entre a burocracia e os homens importantes do país. Essa é uma matriz que começa lá atrás, vai pesquisar isso, né, Augusto? E isso é uma novidade. Isso é uma novidade, estamento burocrático. E aí eu trouxe aqui algumas expressões dele, né? Somos o país do coronelismo que se cruza com o das nomeações. Então ele percebe que a elite ela é um amálgama de Estado com os homens que importam no país. Bom, esse é um conceito decisivo. E aí eu vou trazer um pouco de história para vocês. A primeira Constituição, no sentido funcional nossa, não é de 24, é o Regimento de Tomé de Sousa, onde ele trata de governança, de segurança e de todos os aspectos de como se gere a colônia. Não é uma Constituição, é um regimento. A gente não estava na democracia. Mas a matéria é a mesma. Tá? E aí, o regimento é uma instrução para o capitão-mor, para os diversos, para a ouvidoria, para os homens os capitões que tratassem das finanças. Né? E nessas instruções do rei de Portugal para o Brasil,
ele diz o seguinte: faça uma aliança com os principais da terra e dê a propriedade a quem pedir. Quer dizer, o amálgama desta aliança era a propriedade. A propriedade a quem pedir. Naquela época, está certo, o Brasil precisava disso. O Brasil precisava ser colonizado. Mas ele escolhe o quê? Os principais da terra e dê a quem o pedir. Está claro esse esboço inicial? Esse esboço vai repetir. Vai repetir. Sabe quando? Com Dom João VI. Quando Dom João VI vem para o Brasil, o que que Dom João VI traz? Ele não traz a receita de Portugal, ele traz a despesa. Ele traz a despesa, traz a corte. Não é? E você tem que pagar a corte. Você tem que financiar a corte. Eu estou usando a matriz do Fauro. E o que que Dom João VI faz? Quais são os dois instrumentos que Dom João VI faz? Primeiro, ele distribui títulos de nobreza. Não é? Os títulos de nobreza que compõem a burocracia do Estado. Né? Esses títulos, eu me lembro hoje, Luciano, como se fossem essas concessões de serviços públicos. Hoje em dia, ela tem apenas um novo nome, mas no fundo é o seguinte: você faz parte do estamento burocrático que gere o país. Naquela época era de outra natureza e agora são essas milhares de concessões que são dadas. Mas a ideia é a mesma. A ideia. O que que o Fauro está falando disso aí? Aí, eu disse que são dois mecanismos de Dom João VI. De primeiro essa, de títulos de nobreza, então tem barões de todos os nomes, e viscondes, e etc, etc. Duques eles protegeram um pouco para aqueles que tinham maior relevância para o país. Mas o segundo ponto é legalizar as terras. Porque quem recebe os títulos não são somente os portugueses que já vinham com o título, mas são os brasileiros principais que tinham terra. E precisavam o quê? De legalizar a terra. Mas aí o povo também não está aí. Então começa na cabeça do Fauro, nessa interpretação, ele começa o Fauro, ele legaliza as terras. Mas e aí já está o germe de um conceito básico do Fauro, que é legalidade sem legitimidade, que é o outro conceito que eu queria trazer para vocês. Esse conceito de um país legal, mas não legítimo, não é? É o conceito que ele leva para a OAB, que ele começa a briga dele contra um regime ditatorial que não é legítimo, embora legal. Esse é que é o paradoxo e o quê? Por quê? Porque falta-lhe povo. Porque falta-lhe a base real da democracia. Cria-se instituições, depois inventa-se o povo. Então, cria-se a legalidade, cria-se a burocracia, etc, etc. Tal. Quer dizer, inclui e exclui. O pensamento do Fauro tem que ser visto nessa dicotomia. Inclui e exclui.
inclusão e exclusão. Então, isso, mais uma vez, o amálgama da burocracia com os homens principais da terra, que começa no regimento, passa por Dom VI, passa na Constituinte, e que é a grande briga dele por uma Constituinte legítima. Aí tem o livro dele, famoso, sobre legitimidade. Vou contar um episódio para vocês, paralelo, mas igual. Naquela época, eu escrevia 3 vezes por semana na Folha de São Paulo, porque estávamos todos nas diretas já. E eu escrevia de Olinda, de Recife, onde eu estava. Então, eu tinha que fazer uma perspectiva do Nordeste para... Escrevo um artigo que... Eu sou muito amigo do João Geraldo Piquet Carneiro, que algum de vocês deve conhecer, uma pessoa da maior excelência. E o João Geraldo era ministro da desburocratização de Figueiredo. E um dia ele está com Tancredo, governador, no palácio... Qual é o nome do palácio lá? Bom, hein? Não, de Minas. É. E o Piquet foi lá e depois ele me ligou e disse: Joaquim, o Tancredo, ele... O poder é natural nele. Ser político está no sangue dele. Ele está numa tranquilidade absoluta. E aí eu escrevo na Folha, dizendo: enquanto que o Figueiredo marca os dias para sair com canivete na madeira, porque detestava o poder, o Tancredo não. O Tancredo era o sangue que corria nas veias. Eu escrevo isso, me liga o Mauro Santayana no dia seguinte, eu em Recife. E aí ele diz: doutor Falcão, doutor Tancredo leu o seu artigo e está lhe convidando para vir aqui. Ele gostaria de falar com o senhor em Minas. Eu estava na Joaquim Nabuco, na fundação. E aí, disse: olha, eu preferia convidar o doutor Tancredo para vir na fundação Joaquim Nabuco. Ah, tá bom, vou ver. Falei com o Gilberto Freire: doutor Gilberto, o senhor acabou de convidar o Tancredo Neves para vir aqui. Doutor Gilberto, que adorava o poder, fez assim. E sabe o que acontece? 2 dias depois, o Mauro diz: doutor Tancredo vai. Eu tomo um susto. Ele disse: quando? Próxima semana. Tancredo estava começando a campanha das diretas. Estava se lançando para governador. Vou buscar o doutor Tancredo no aeroporto, num jatinho, milhares de gente. E aí eu vou à pista e ocorreu um acontecimento que outro dia, conversando com o João Carlos aqui, que é meu assistente, eu juntei os fatos. Doutor Tancredo desce do jatinho, pega... Diz: doutor Falcão, sim, onde é o banheiro? Milhares de gente volta. Eu disse: o senhor segura no meu braço e a gente vai lá. Depois eu pensei se isso já não era um sintoma das dificuldades que ele estava tendo e que veio a morrer por causa dessa dificuldade. Né? Entramos no carro, eu e ele. E por que que eu estou dizendo isso? Para contextualizar o que foi dito aqui. Eu chego e: doutor Tancredo, só nós dois. Por que que em 46, na década de 40, os partidos políticos não
participaram da redemocratização de então. E por que que os partidos políticos não são os líderes das diretas já e dos movimentos contra a ditadura? Por quê? Porque quem liderava não eram os partidos políticos, era a OAB, era a ABI, era a CNBB. Então, era a sociedade civil e não as instituições de Estado que estavam tentando uma legitimação do regime. Tá? Aí o doutor... Eu disse, o senhor que viveu essas duas, por que que o senhor... Por que que os partidos políticos não estão aí? Aí é que o Fauro percebe isso. Barbosa Lima foi mencionado aí e com muita pertinência o discurso de Evandro e o discurso do... Leiam também o discurso do Fauro na ABL, ele recebendo, porque é um discurso sobre Barbosa Lima e é um discurso sobre a nacionalidade e o nacionalismo, onde o Fauro bate de frente com aqueles que defendem a globalização. E o Fauro diz uma coisa muito clara nesse discurso, porque Barbosa Lima era um grande nacionalista. O Fauro diz o seguinte, não existe país nenhum que se desenvolveu sem antes ser nacionalista. E se você pegar a história, é esse o caminho. Depois que você defende o nacional, você vai para o global, mas não vai para o global para defender o nacional. Isso é um erro estratégico monstruoso. Bom, então essa ideia de legalidade sem legitimidade é outra ideia importante do Fauro e pelo qual ele batalhava. E é uma ideia que eu adoto com muito prazer e tenho lutado por ela o tempo todo. E é o que nós estamos vendo hoje. E aí eu chego a hoje e caminho para terminar. O Evandro Lins e Silva, que foi citado aqui, tem uma história ótima que ele chega numa conferência atrasado. E aí ele fica meio assim e pergunta a uma pessoa ao lado, ele já acabou? Ele já acabou? Aí a pessoa diz, já, mas ele não sabe. Então, se eu já tiver acabado, por favor, você levanta a mão, porque aí o... Bom, mas nós chegamos hoje a uma legalidade sem legitimidade. O que nós temos hoje é o abuso de poder da discricionariedade, o desvio de finalidade, não é? A partidarização, não do governo, mas do Estado. E isso, estamos nas eleições. O que está faltando nos projetos eleitorais, nas discussões eleitorais de todos os partidos? Está faltando o cerne, o amálgama, onde uniria povo e elite, que é o direito de propriedade. O direito, você tem o candidato do PT com a questão da fome, da pobreza, você tem o presidente com cheque, com os incentivos. Agora, você não tem uma proposta sobre como o povo se integrar através do direito de propriedade, que o Fauro já tinha mencionado lá no regimento, depois. Esse é que é o ponto básico. Não tem quem fale em como
A Folha de São Paulo fez uma pesquisa agora, não sei se vocês viram, há mês e meio, dois meses, sobre qual o sonho do brasileiro. E 87%, vou repetir, 87%, o sonho do brasileiro é a casa própria. No Rio de Janeiro, nós somos o país mais urbano do mundo, 80%. Não é? Mais de quase 60% do brasileiro não tem casa legalizada, de alguma forma. Isso cria uma exclusão no pacto das elites, que o Fauro sempre mencionou. Ou nós enfrentamos esse problema? E aí, vejam, não tem um programa, um projeto do Brasil a longo prazo. Nenhum partido. O Tancredo disse, não pense no partido nessas horas. O que nós vimos aí é que nós não temos partidos políticos, nós temos partidos eleitorais. Coisa completamente diferente. Então, a minha homenagem a Raimundo Fauro, com quem convivi, me ensinou. André sabe que nós estivemos juntos já há alguns anos que isso é uma preocupação no meu pensamento, que é a melhor homenagem que pode se fazer a Raimundo Fauro, fazer com que ele interprete os nossos dias de hoje. Obrigado. Obrigado, professor Joaquim Falcão. Agradeço, em nome da PGE, a doação pelos dois exemplares aqui da A República em Transição e A Favor da Democracia. Vão também para o nosso novo Centro Cultural da PGE. Eu não posso deixar de registrar, professor, que muito me tocam as menções ao estado de Pernambuco e à cidade de Olinda, que para mim, o senhor bem sabe, são muito especiais. Meu pai dizia que só dois estados brigam no país, Rio Grande do Sul e Pernambuco. Somos primos, hein? Pode me identificar. E agora passo a palavra, então, ao doutor Sérgio Bermudes para a sua explanação. Meu caro Procurador-Geral do Estado do Rio de Janeiro, egrégia mesa, eu levaria mais tempo do que o permitido pela direção dos trabalhos se eu fosse falar sobre cada um dos componentes desta homenagem, ou cada um dos expositores nesta homenagem. Eu encontro aqui amigos de longa data. O Procurador-Geral do Estado, para mim, ainda é um jovem que ascendeu à Procuradoria pelos seus méritos demonstrados em concurso público e hoje a chefia. Neemias Gueiros, presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, dizia que a Procuradoria-Geral do Estado era o melhor escritório de advocacia do Brasil e dizia: é terrível advogar contra o Estado, porque os procuradores chegam a fazer lobby em favor dos interesses do Estado. E eu dizia, ainda bem, porque como estaduano, eu sei que eu sou bem representado pela Procuradoria. Aqui estão figuras notáveis da advocacia brasileira, a começar
pelo Procurador-Geral do Estado. E temos aqui o meu chefe, presidente do Conselho Seccional da Ordem dos Advogados do Brasil, né, que lidera pelos seus méritos, pela sua facúndia, pela sua capacidade invejável de trabalho. Ele se faz disfarçar com essa barba que lhe dá pelo menos 2 décadas de vida, o que não é verdade. Que ele, como Joaquim, possa se mostrar mais velho do que é, não é, é um fato que pode ser corrigido. Nele, responda a barba. No Joaquim, seria pintar os cabelos, eu não sei se ficaria bem. Mas nessa mesa estão dois filhos de 2 amigos queridos meus. Joaquim Falcão, filho de Corinto Arruda Falcão, que eu conheci no Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, ele representando Pernambuco e eu representando o Espírito Santo. O Joaquim foi um revolucionário no ensino jurídico brasileiro. Ele trouxe um ar novo na velha, na carcomida mania de se ensinar direito no Brasil. Ele, junto com outros colegas da sua geração, soprou ventos de modernização, seja no CEPED, seja na PUC, seja na Fundação Getúlio Vargas. De maneira que encontrar aqui o Joaquim me faz feliz, primeiro pelos seus méritos, depois por ele ser filho de Corinto Arruda Falcão. Corinto e eu vivemos momentos marcantes na história da Ordem dos Advogados. Para destacar um só, eu diria que na minha sala, ele e eu esperamos com angústia o resultado do atentado ao Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, do qual resultou a morte de Lida Monteiro da Silva, nossa secretária. Corinto foi, sem dúvida nenhuma, um pró-homem do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. E eu não teria palavras para falar sobre André Fauro. André, que hoje me espanta quando eu vejo na sua mão uma aliança de homem casado e um pouco bochechudo, foi meu estagiário. Foi o primeiro estagiário que me disse um palavrão. Depois outros falaram também, mas André foi o primeiro deles. E André, eu conheci como caçula de Raimundo Fauro, junto com Ângela, sua irmã, e Antônio, seu irmão, ambos filhos também de Maria Pompeia, que foi uma pessoa extraordinária. De maneira que ter o André nesta mesa é motivo de grande alegria. Como é motivo de alegria encontrar aqui o Anderson Schreiber, que tem nome de processualista, mas é meu civilista favorito. Eu, sempre que preciso de um parecer em matéria de direito civil, recorro a ele. Mas o grande problema é que ele só dá parecer quando está convicto da tese. Ele é incapaz de dar um parecer
digamos, não de favor, mas de simpatia. Muito bem. No Conselho Federal da Ordem, e eu vou resumir aqui, porque eu tenho que falar sobre Raimundo Fauro. Mas no Conselho Federal da Ordem, Fauro é a primeira das histórias, das muitas histórias que eu tenho, me chamou assim que assumiu a presidência. E ele assumiu a presidência, me desculpem a imodéstia de revelar isso, com o meu voto, segundo entrevista dele à Folha de São Paulo. Muito bem, o Fauro me chamou e disse: eu vou te dar uma função, uma tarefa. Eu disse: qual é? Você consulte Vitor Nunes Leal para ver se eu podia dispor dele como uma espécie de conselheiro. Vitor tinha sido ministro de Estado, ministro do Supremo Tribunal Federal, um advogado de grande nomeada, professor catedrático da Faculdade Nacional de Filosofia. Então, Fauro me incumbiu de pedir, de consultar o Vitor sobre se ele aceitaria ser seu conselheiro, alguém a quem ele pudesse recorrer nos momentos de maior necessidade. Vitor, eu convidei Vitor para almoçar e expus a ele com a cautela possível a ideia de Fauro. Vitor respirou fundo e disse: olha, eu vou responder te contando uma história. Eu disse: qual é? Ele disse: um coronel mineiro foi consultado sobre se valia, se ele se dispunha a indicar alguém para o ministério de Jango Goulart. E ele disse: não, Jango não foi um bom presidente. Por que ele não foi um bom presidente? Porque ele assumiu no parlamentarismo, não é? Sem força para a instauração do presidencialismo que ele queria. E ele caiu. Então, Eugênio, eu não posso favorecer Jango, nem seguir-lhe os passos, porque Jango foi deposto. E se ele foi deposto, sem dúvida nenhuma, é a prova de que ele não merecia ser presidente. E tempos depois, nós todos sabemos, Jango caiu e aconteceu tudo aquilo a que nós assistimos. E o Brasil... Bom, eu ia fazer uma consideração sobre o momento que nós vivemos, mas não, seria exagerado. Mas, Fauro, eu voltei à ordem e comentei ao Fauro a história, a recusa do Vitor. O Fauro ouviu com muita atenção o meu relato, depois disse que esse Vitor vai ser modesto assim no inferno. Ele não falou no inferno, não, falou outra coisa. Muito bem, vocês podem imaginar. Mas, então, e o Fauro aí me contou uma outra coisa, depois de ter dito um palavrão. Você não se impressione com a palavra que eu acabei de dizer, porque você sabe que se diz que um dos sinais do fim do mundo é aparecer um gentleman no Rio Grande do Sul. Ele dizia: os três gentlemen que apareceram no Rio Grande do Sul foram Érico Veríssimo, um poeta notável,
E eu próprio, que sou do Rio Grande do Sul, é uma das, um dos sinais do fim do mundo é aparecer um outro gentleman na administração comandado por um gaúcho. São várias as histórias que eu podia contar sobre Fauro. Mas hoje, na hora do almoço, eu imaginava o que eu falaria convidado para essa exposição. Se eu destacaria dois feitos de Raimundo Fauro como presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Fauro era um homem tímido e retraído, procurador do Estado e membro do Conselho Federal da Ordem. Ele foi lançado, a candidatura dele foi lançada à presidência do Conselho Federal da Ordem contra Josafá Marinho, um político notável, um homem de grandes méritos, de grande cultura, e Josafá morreu me odiando, porque o voto do Espírito Santo foi prometido a ele. Eu era do Espírito Santo, mas ninguém me consultou, e quem votava pelo Espírito Santo era eu. O voto do Espírito Santo foi prometido a ele quando foi dado a Raimundo Fauro. E, segundo Fauro, foi esse voto que o levou à presidência. Tomara que tenha sido assim. Mas, então, Fauro derrotou Josafá Marinho contra, aliás, algumas expectativas. Sobral Pinto ficou revoltado com a eleição de Raimundo Fauro, porque dizia que Fauro era procurador do Estado e que o procurador do Estado ficava sujeito à vontade do procurador-geral. E que ele, então, não tinha a independência necessária a comandar os advogados. Tempos depois, outra história do Fauro. Eu podia contar inúmeras histórias. Fauro me chamou ao gabinete dele e disse: olha, eu vou te apresentar, eu não vi ninguém, ao CAF. O CAF era um armário. Ele disse: por que se chama CAF? Ele disse: cozinhando em água fria. Quando a gente não quiser resolver um problema, eu escrevo CAF e você sabe que o assunto vai para aquele armário. Outra coisa, carta de Sobral, você não abre. É proibido abrir carta de Sobral. Eu digo: por quê? Ele diz: você já viu Sobral elogiar alguém? Eu digo: Sobral só escreve para criticar acerbamente, não é? Mas o que também não era verdade, porque à medida em que se desenvolvia a presidência do Fauro e com os feitos dele, Sobral passou a escrever cartas elogiosas que o Fauro não abriu. Eu abri depois as cartas, mas o Fauro nunca abriu. Mas qual é a importância de Raimundo Fauro para a Ordem dos Advogados do Brasil? A importância não é só para a Ordem dos Advogados do Brasil, é para o Brasil. E porque foi para o Brasil, a importância dele como presidente da Ordem é um fato inquestionável. Anatole France, na inauguração de um monumento a Renan, em Tréguier, na Bretanha, aliás, nós temos, já repararam, nós temos dois rastros franceses. O nosso procurador-geral, né, que é o Bruno Dubé, e meu colega de escritório, Luiz Felipe Dupré. Né? Então, nós temos dois vestígios fulgurantes
da civilização francesa entre nós. Mas o que marcou a gestão do Fauro é que o Fauro compreendeu a grandeza da função de presidente da Ordem dos Advogados do Brasil. Ele compreendeu o que a Ordem significava como instituição. E ele, ao invés de se limitar à presidência, que era, sem dúvida nenhuma, uma função importante, ele abriu as portas da Ordem e recebeu as pessoas que pediam apoio da Ordem na reconstrução da democracia no Brasil. As pessoas se esquecem de acentuar esse feito, esse ponto da vida notável de Fauro. Sem dúvida nenhuma, foi um cientista político admirável, como mostra o seu livro, Os Donos do Poder. Foi um literato, como mostra o seu estudo sobre Machado de Assis, a pirâmide e o trapézio. Suas entrevistas foram notáveis. Ele conseguiu fazer de um Congresso Nacional da Ordem um acontecimento nacional, em que o presidente da República, Ernesto Geisel, fez-se representar pelo Luiz Maia, que era consultor-geral da República. O Congresso reuniu o que havia de melhor e de mais expressivo na advocacia brasileira nesse Congresso realizado em Curitiba, sob a presidência local de Eduardo Virmont e com a presença de Raimundo Fauro. Eu teria muitas histórias para contar acerca de Fauro, mas eu gostaria de acentuar este ponto. Raimundo Fauro foi um dos construtores da redemocratização do Brasil. Essa é a razão pela qual nós estamos hoje homenageando não apenas um ex-procurador-geral, um ex-procurador do Estado, do Estado do Rio de Janeiro, antes do Estado da Guanabara. Ele ingressou ainda no Estado da Guanabara. Nós estamos homenageando a memória de uma pessoa a quem o Brasil deve a sua reconstrução, que é uma obra, uma obra de paciência e de tempo. O general Kutuzov, que comandou a resistência russa na invasão napoleônica, adotou o lema paciência e tempo. Pois bem, nós precisamos de tempo para consolidar o trabalho de reconstrução democrática. E precisamos também de paciência, considerado o que aparece aos nossos olhos a cada manhã. Eu tenho um empregado que me traz de manhã os jornais e diz: olha, doutor, só tem porcaria. Muito bem. Então, o ponto que eu gostaria de destacar é exatamente esse. Raimundo Fauro, construtor da democracia brasileira. Muito obrigado. Agradecer ao sempre maravilhoso professor Sérgio Bermudes, dizer que os resquícios franceses, pelo menos do meu lado, vem lá do nordeste do país, uma cidade pequena chamada Recife, que é lá de onde vem meu pai. Mas, sem maiores delongas, passando a palavra ao professor Gustavo Binenboim.
Bom, boa tarde a todos. Me ouve? Bom, o que dizer depois da fala do nosso Sérgio Bermudes? Eu muito agradecido ao André Fauro, cuja amizade eu acredito o convite para estar aqui nessa mesa tão qualificada hoje, nesse momento de celebração, de comemoração à memória de Raimundo Fauro. Saúdo os colegas presentes à mesa, amigo Augusto Werneck, professor Joaquim Falcão, nosso batonier, Luciano Bandeira, Sérgio Bermudes, mestre da advocacia de todos nós. Você não sabe como é bom vê-lo assim, preservado em pleno corpo físico. E a mente continua intacta, com algumas avarias na lataria, mas a gente pode desfrutar dessa genialidade do Sérgio. O Sérgio foi meu examinador do concurso aqui na PGE, num triunvirato que era formado apenas por José Carlos Barbosa Moreira, Luiz Fux e Sérgio Bermudes. Foi uma sabatina muito dura, como foi a disse o procurador-geral, mas ao final da minha o Sérgio me chamou, falou: olha, a arguição foi até ok, mas eu tenho um conselho para lhe dar, Gustavo. E aí eu achava que vinha um conselho daqueles edificantes, de um grande mestre. Ele disse: lute contra a obesidade. Estão percebendo que eu não sou um bom ouvinte de conselho. Ao dar meu querido amigo Bruno do B, o Sérgio tem razão, é um sujeito cuja maturidade veio antes dos anos. Poucas vezes eu vivi na procuradoria um tempo de tanta pacificação, de tanta prosperidade. Morremos, o Fauro morreu, obrigado comigo. O André vai falar. Ainda soubemos que o Sérgio, para eleger Raimundo Fauro, traiu o próprio Espírito Santo. Espero que não a Santíssima Trindade inteira. Saudar meu querido amigo Anderson Schraber, meu colega de congregação, querido amigo, trabalho realmente brilhante à frente do Sejur, um novo período, merecido período aqui no Sejur, na nossa casa. Léo Espíndola, que também foi um guerreiro procurador-geral numa fase dificílima do Estado, e a gente é grato por ter conduzido aqui os nossos destinos nessa fase. E o André, por essa presença que representa ao lado dos seus familiares, o homenageado, o grande Raimundo Fauro aqui entre nós. Eu vou começar, obviamente, com a celeridade que se espera de uma figura menor aqui nessa mesa de gigante, mas lembrando o ponto pelo qual o Sérgio encerrou a sua fala, que é de uma obra menos lida de Raimundo Fauro, mas que eu achei extraordinariamente brilhante, e é Machado de Assis, A Pirâmide e o Trapézio. Para quem não a leu, é um livro do Fauro em que ele aplica os conceitos de Os Donos do Poder às personagens machadianas do Segundo Reinado e do início da República. Então, é uma espécie de teste das teses de pensamento político, né, e ciências sociais do Brasil, a formação, né, do patronato ao estamento burocrático brasileiro, as diversas histórias, aos diversos contos machadianos, e é delicioso perceber como dois gênios dialogam num livro que é A Pirâmide e o Trapézio. E me lembrei de uma frase, Sérgio, que você gostava muito de citar de Machado de Assis, num conto que eu acho genial de Machado, chamado O Elogio à Vaidade. E me lembrei disso porque Joaquim Falcão contou do episódio do convite a Raimundo Fauro para integrar a Comissão Afonso Arinos. O André me disse aqui, é bem capaz dele ter achado isso, mas talvez ele não tenha dito com essa veemência de que ele era maior que a comissão. Mas o ponto aqui é que o Elogio à Vaidade de Machado de Assis é um conto entre duas senhoras, uma se chamava Vaidade, a outra Modéstia, em que ele começa falando que a vaidade era muito criticada, porque valorizava muito as suas roupas, a maquiagem, a beleza física. E a Modéstia, ao contrário, era muito elogiada, porque ela era recatada, né, uma senhora de bons modos. Mas ao longo
desse conto, ele vai demonstrando que era justamente o inverso. E ele conclui o conto, né, na genialidade machadiana, com a seguinte frase: a vaidade dizendo a modéstia, tens a suprema volúpia da vaidade, que é a vaidade da modéstia. Eu admiro aqueles que não têm a vaidade da modéstia, que são capazes, em algumas situações, de dizerem, não, eu não vou integrar essa comissão, porque o povo não vai estar presente. E quer saber? Essa comissão não me merece. E eu acho que a comissão Afonso Arinos era ilegítima. E essa era a minha opinião, e eu concordo com o que dizia Raimundo Fauro a respeito do que se pretendia fazer na época. E com isso já entro no que o André me pediu para falar. Uma parte sobre a importância de os donos do poder para a formação, para a minha própria formação, como alguém que tenta pensar o direito público brasileiro, especialmente o direito administrativo, e para a importância do que o Fauro falou sobre o que seria o processo constituinte brasileiro na nossa redemocratização. Os donos do poder apanham dos dois lados, da esquerda e da direita, né? Há pensadores da esquerda, como Leonardo Avritzer, como Jessé de Souza, que criticam os donos do poder porque acham que é uma traição ao pensamento marxista, que Fauro se deixou seduzir por Max Weber, que é quase que uma... que caiu numa espécie de conto ingênuo de que o Brasil, o grande problema do Brasil é o problema da formação do nosso patronato político, o problema da corrupção, o problema da captura do Estado pelas elites. Mas jamais o Fauro diz no livro que esse é o único problema. É uma fotografia da formação da sociedade brasileira a partir do Estado. E eu acho que essa fotografia revela muito da alma brasileira e da formação do país. Eu não tenho dúvida de que é uma fotografia leal, fidedigna à nossa realidade, e também não tenho dúvida de que o patrimonialismo é algo que sempre esteve presente nas terras brasileiras e está presente até hoje. O que eu falei para o André, o que talvez o Fauro não tenha tido tempo de desenvolver, e a obra já é uma obra inicialmente em dois volumes, né, em 58, publicada inicialmente, ela leva muitos anos para se tornar um livro clássico, né, um best-seller no Brasil, na década de 70, que começa a ser consumida pelos estudiosos de ciências sociais. Tem um registro interessantíssimo, que é só na posse do Reginaldo Oscar de Castro, no Conselho Federal da OAB. Quem me disse isso foi o Roberto Rosas, André, e o Fernando Henrique Cardoso está presente como presidente, que conhece pessoalmente, fala com Fauro, depois retrata os donos do poder num livro que Fernando Henrique escreve chamado Os Pensadores que Inventaram o Brasil, e coloca Raimundo Fauro dentre eles, escrevendo sobre os donos do poder. Eu não tenho menor dúvida de que os donos do poder, ao lado de coronelismo inchado em voto, ao lado de Casagrande Senzala, ao lado desses gigantes como Vitor Nunes Leal, Gilberto Freire, e dos outros que escreveram a respeito da formação da literatura brasileira, Antônio Cândido, é certamente um dos livros fundacionais para a compreensão da formação da sociedade brasileira e da política brasileira. Eu dizia, é muito criticado pela esquerda, talvez por não ser tão convencional na história da infraestrutura econômica determinar a formação do Estado como uma superestrutura. De fato, Fauro é um pensador muito original e traz para o Brasil Weber num momento em que ele não era tão consumido assim. Para um advogado fazer isso era algo mais original ainda, talvez um pouco humilhante, né, para a academia brasileira. Mas isso é um pouco anárquico mesmo. Às vezes o sujeito tem acesso a leituras e o gênio às vezes pula fora da roda da história. E eu acho que foi isso que aconteceu. O que eu ia dizer do lado da direita, Ricardo Lobo Torres criticava os donos do poder porque dizia, não, aí o Fauro não foi até o final da ladeira, o que ele tinha que dizer é que o certo então seria defender o Estado mínimo para nos livrar dessa corrupção toda, coisa que ele jamais fez também, jamais defendeu o Estado mínimo, né? Ele sempre teve a compreensão de que um país tão desigual, tão problemático como o Brasil, deveria ter algum agente promotor de inclusão social, que só poderia ser o Estado. Mas o que eu disse que ele não teve tempo, e acho que as novas gerações fizeram isso, foi fazer esse link entre os donos do poder e a formação, e acho que Augusto Werneck vai falar um pouco disso,
entre os donos do poder e a formação do direito administrativo no Brasil. E alguns leitores apressados leram as críticas que a minha geração fez à formação do direito administrativo, que de resto é o que fala o Paulo Otero, que é o titular da Direito Administrativo da Universidade de Lisboa, o professor Garcia de Enterria, que era já falecido da titular de Direito Administrativo da Complutense de Madrid, e outros autores importantes na Europa inteira, de que o direito administrativo é filho dessa viagem redonda, né, que o Alexis de Tocqueville fala num livro chamado A Revolução e o Antigo Regime, de que a Revolução Francesa foi feita para acabar com um estamento que era a nobreza e terminou criando um outro, que foi a nova burguesia, a burocracia estatal. E o direito administrativo foi um instrumento retórico que deu poderes a essa burocracia, não para entregar o poder ao povo e criar uma democracia. Isso veio depois. A luta pela democracia veio depois. O direito administrativo tem essa origem autoritária e até hoje sofre reflexos intensos desse pecado original autoritário. E isso é revelado no Brasil, na nossa história, em carne e osso, pela obra Os Donos do Poder, de Raimundo Faul. Então, eu só posso reverenciar um autor que, em 1958, sendo um advogado de formação, tem esse nível de compreensão, esse nível de leitura, se utiliza desse marco teórico original no Brasil à época, que era Max Weber, podendo, obviamente, ser aprimorado, ser criticado de parte a parte, mas é uma obra estupenda, extraordinária, revelada, por exemplo, no prefácio do professor José Eduardo Faria, a edição atual de Os Donos do Poder. Agora, o constitucionalista, e com isso vou me encaminhar já para o fim, para deixar as pessoas que têm mais lugar de fala para falar sobre Raimundo Faul. Sérgio e Joaquim Falcão já falaram do papel histórico, mas e Luciano Bandeira também. Eu acho que primeiro, uma compreensão do seu lugar, né? O Sérgio Bermudes falou sobre isso, eu acho muito importante. Às vezes as pessoas se perdem em projetos megalômanos e deixam de ir nas primeiras coisas. As primeiras coisas vêm na frente. O Faul percebeu que para o presidente do Conselho Federal da OAB atuar em defesa da redemocratização e da reinstauração do Estado de Direito do Brasil, o país precisava começar tendo habeas corpus. Nada mais legítimo, nada mais se dir-se-ia com lugar de fala do que o advogado dizer: eu preciso ter habeas corpus para defender pessoas que estão desaparecidas. Sem habeas corpus eu não faço nada. Dá-se o corpo das pessoas que estão sumidas. E ele foi, a primeira coisa era: olha, vamos restabelecer o habeas corpus. Depois, preciso que sejam revogados os atos institucionais, que são uma farsa de legalidade, né? Utilizava do Karl Lowenstein para chamar isso de constituição semântica, né? Uma espécie de fachada de legalidade sem nenhuma legitimidade. Depois, caminho para a lei de anistia, que foi costurada até o final da década de 70. E depois, em 1981, já não era presidente da ordem, ele escreve um livro muito importante, acho que esse é um papel importantíssimo do Raimundo Faul, A Assembleia Nacional Constituinte, A Legitimidade Recuperada. Né? Sobre isso falou o professor Joaquim Falcão, e eu estou nesse ponto de inteiro acordo, que ele defendia uma constituinte eleita pelo povo diretamente, que fosse exclusiva. E mais, que não fosse conduzida pelas mãos de notáveis. Daí, essa questão da implicância com a Comissão Afonso Arinos. Quer dizer, era uma forma que ele via de tutelar a manifestação popular. Eu estou olhando aqui para o Augusto, uma forma de homenageá-lo, porque eu sei que o Augusto era estudante, botava lá a bandeira do CALF, o Centro Acadêmico da UERJ, participou do processo constituinte, depois já como jovem procurador de Estado, mais jovem da história. Foi um momento em que... O Joaquim escreveu isso no livro com o professor... Foi o momento que o Brasil tinha que definir se ia ter um governo, democracia, com ou sem povo. E a Constituinte falou: vai ter povo. As pessoas vão poder se manifestar. Mas já houve um tempo em que se viver no Brasil não tinha povo, as pessoas estavam oprimidas. Né? Imagina,
A gente, as novas gerações de procuradores, estagiários, mais jovens, não sabem o que é isso. Mas é como você condenar alguém que nasceu para ser cantor, você nunca mais vai cantar. Alguém que nasceu para ser jogador de futebol, você vai fazer qualquer coisa, menos jogar futebol. Alguém que nasceu para falar, você nunca mais vai falar. O Sérgio Bermudes, jovem, falou, você nunca vai advogar na sua vida. Isso aqui é ditadura, né? E o Brasil era assim. É claro que os advogados advogaram anyway. Mas uma ditadura é isso. Não é só falta de liberdade, é falta, a impossibilidade das pessoas fazerem na vida o que amam. E o Brasil viveu isso intensamente. Só era possível resgatar esse link de legitimidade que, historicamente, o Brasil nunca teve na visão de Raimundo Faura com uma constituinte popular e democraticamente eleita que fosse exclusiva. Por quê? Porque no projeto do Geisel de extensão lenta, gradual e segura, o que se queria fazer eram emendas constitucionais sucessivas. É distendendo, distendendo. Aí, é claro, ia ser uma transição mais uma vez tutelada. Você nunca ia ter legitimidade. Então, o que é que se fez? Uma emenda constitucional para convocar uma constituinte em 1985, que é uma coisa absolutamente curiosa na história do constitucionalismo, e se fez um congresso constituinte. Foi uma parte de senadores biônicos também que ficariam ali. Então, pelo menos, houve uma eleição direta em 1986 que gerou um congresso constituinte. A emenda número 26 de 85 diz que se reuniriam em sessão unicameral e votariam por maioria absoluta, e isso foi resolvido. Mas vejam que bizarro. A emenda número 26 de 85 ratificou a lei de anistia de 1979. E hoje eu estou absolutamente convencido, para falar do Brasil de hoje, que o Brasil nunca acertou as contas com o período militar. Nunca, nunca. A gente enterrou essa questão, mas os militares de hoje falam as mesmas coisas que sempre falaram. E falo isso com a tranquilidade de alguém que, meu pai era dentista, e para precisar de um emprego, fez concurso e virou oficial do Exército Brasileiro, serviu na Amazônia, era dentista do Exército. E eu estudei como Zé Carlos Barbosa Moreira no Colégio Militar do Rio de Janeiro, porque meu pai não tinha dinheiro para pagar uma escola melhor e passei para a universidade pública por causa disso. Mas os militares de hoje, o que esse senhor Braga Neto fala hoje é o que eu ouvi a minha vida inteira. O Brasil nunca passou essa história limpa, para usar uma expressão que saiu de moda. Nunca passou essa história limpa. E por que que o Brasil nunca passou essa história limpa? Porque a gente nunca enfrentou esses fatos como outras nações fizeram, como eles tinham que ser enfrentados, na base da lei e da justiça. Essas pessoas ficaram impunes e a gente teve que encarar isso como uma fachada de legalidade, uma legitimidade falsa. Não, tudo foi... Não houve ditadura no Brasil, a gente é obrigado a ouvir isso sempre, né? Houve, né, atos institucionais que legitimavam isso, em algo muito parecido com o que era dito nas décadas de 30 e 40 na Europa durante o conflito armado que tomou a Europa nesse período. Então, acho que a presença do Faura como presidente da OAB naquele momento histórico foi de uma grande compreensão do papel que a OAB tinha. O Sérgio falou isso muito bem. O intelectual público que ele foi depois na Constituinte também foi muito importante. A professora Gisele Cittadino, da PUC, diz isso. Tudo que se falava no Brasil a respeito da natureza do poder constituinte originário, da gente não estar vinculado àqueles conceitos, àqueles princípios do regime militar que foram fixados na Constituição de 67, na Emenda 1 de 69, nos atos institucionais, foram firmados nesse trabalho original de Raimundo Faura, de 1981. Então, é muito importante que as novas gerações ouçam, participem, que seja esse momento de comemoração, que significa não comer em conjunto, mas lembrar em conjunto de alguém, que seja a memória do pai do André, o grande Raimundo Faura. Muito obrigado. Parabéns, Gustavo. Obrigado pela presença. Parabéns pela exposição histórica, né? E, certo modo, emocionante. Vejo que ficou plenamente tocado e emocionado com a própria exposição. Acredito que todos nós ficamos. Parabéns e obrigado. Eu passo a palavra, então, ao professor Augusto Werneck. Chega o microfone até lá.
Chegou. Excelentíssimo senhor procurador-geral, meu querido amigo André Faura, meu contemporâneo de faculdade, que bom estar aqui hoje, que bom essa celebração. Meu querido Gustavo Binemboy, nós merecíamos uma mesa dessa há muito tempo, né? Falamos sobre isso há muito tempo, né? Queríamos isso há muito tempo. Eu estou com o maior prazer de estar aqui hoje junto de você, meu companheiro. Meu querido amigo Anderson Schreiber, que comprova a máxima de Miguel Seabra Fagundes, de que a generosidade sempre acompanha o talento, né? Eu agradeço a você a oportunidade de estar aqui. Meu prezado ex-procurador-geral, querido Leonardo Spínola, sabe, eu vou dizer que não é só você que sente, eu sinto junto com você e digo junto com você que o nosso Sérgio Bermudes é o maior de todos nós. Nós estamos aqui diante do maior advogado do Brasil, sabe? É muito bom. E eu, Luciano, e meu querido professor, esse foi meu professor no mestrado. É muito bom também estar aqui do lado do professor. Meu querido Luciano, eu, assim, uma das minhas... Um dos momentos decisivos da minha escolha de seguir a carreira jurídica foi ver a minuta da inicial da ação declaratória de existência de relação jurídica assinada pelo advogado Sérgio Bermudes contra a União Federal por Clarice Herzog, mulher de Vladimir Herzog. São coisas que a gente não esquece, né? Mostrando nesse homem, né, que tem esse desassombro, que tem essa valentia que às vezes não aparece na sua, né, no seu discurso refinado, na sua inteligência ensolarada, mas que, antes de tudo, um advogado valente, naquele momento, desmoralizando a ditadura militar. E a gente tem que agradecer a Sérgio Bermudes sempre. Eu tinha preparado alguma coisa que tinha de dizer, mas falo ainda, né? Como um debatedor, porque tantas coisas interessantes aqui foram ditas hoje que merecem, assim, um registro. E eu vou falar muito brevemente de como conheci, né, Raimundo Faura. Conheci Raimundo Faura abrindo o Pasquim. No Pasquim tinha uma entrevista que não era de Raimundo Faura, já houve uma célebre, mas de Joel Silveira, grande jornalista, que dizia: Faura para presidente. Não era presidente do Conselho Federal, onde, no exercício de legalidade sem legitimidade, Vossa Excelência, doutor Sérgio, fez presidente. Mas, né, era presidente da República. Você vê o tamanho de Raimundo Faura, né, que era, naquela época, cogitado para ser presidente da República, para conduzir uma transição que não seria essa transição que deixaria assassinos à solta, como nós tivemos, né, e que permitiria, inclusive, ressurreições, né, deletérias, como a que nós vemos hoje, né, diante daquele que, desde Tomé de Souza, é o primeiro ignorante a governar o Brasil. Então, né, diante disso, né, desde Tomé de Souza e seu regimento, eu acho importante, né, registrar, depois, no meu tempo de faculdade, eu sou de uma geração de estudantes de direito que foram influenciados por Raimundo Faura, influenciados por Eduardo Seabra Fagundes, influenciados por Barbosa Lima Sobrinho. E não é por outra razão que a gente quis ser procurador do Estado. Eram três procuradores do Estado que estavam ali combatendo a ditadura, derrotando a ditadura e colocando a nossa profissão no plano mais nobre possível, no plano mais elevado possível. Então, esse é o momento que eu, né, confirmei a presença de Raimundo Faura na minha vida. Depois, de uma maneira mais interessante ainda, na Procuradoria Administrativa, quando o Diogo me chamou para trabalhar, me deu uma sala junto com Eugênio Noronha Lopes, muito tímido e recatado, que mostrou a minha mesa e disse: essa era a mesa do Faura. Aí eu fiquei muito feliz. E depois, eu ver, já chefe do Sejur, né, no segundo dia que assumi, num armário, num corredor,
os pareceres de Raimundo Faul encadernados. E eu dei uma bronca antológica, dizendo que aquilo era mais importante que todos nós, que tratassem de guardar aquilo no cofre, entendeu? No lugar mais recôndito, no lugar mais amoroso, porque Raimundo Faul era muito importante para a Procuradoria-Geral do Estado, para o Brasil e para o mundo. E assim os funcionários entenderam que aquilo era para ser bem guardado. Então tem essas recorrentes aparições na minha vida, né, de Raimundo Faul. Isso são impressões pessoais. E claro, né, a gente sempre, a convivência, a camaradagem, e o apreço pelo seu filho André, provando sempre que, como diziam os nossos... Logo, o que eu hoje deveria falar aqui, eu vou falar um pouco. Em primeiro lugar, o Gustavo provocou, e é verdade, né? Eu costumo achar que o nosso direito administrativo tem uma pré-existência. Uma pré-existência, quando eu falo pré-existência, anterior ao constitucionalismo. Por quê? Isso se comprova onde? Em obras como Os Dois Poderes. O que vai mostrar o domínio eminente. O domínio eminente se conecta com a cinza árabe, com a ideia de que se pode, né, pode o soberano dispor sobre tudo que há no território. O que fez com que países como Portugal e a Espanha também tivessem dificuldade na organização da iniciativa privada. Porque a iniciativa privada, a propriedade, o comércio, tudo vinha do poder real. Nós herdamos, evidentemente, essa ordem jurídica. E herdamos, e aqui nós temos, e é por isso que eu li, por exemplo, você citou, Gustavo, o Gessé falou uma bobagem tão grande, né? Ele resolveu, o indivíduo, às vezes, na falta de ter uma ideia original, resolve dar uma de iconoclasta. Aí fala, né, de Raimundo Faul, fala de Sérgio Buarque de Holanda, né, como se tivesse esse tamanho, né? Então, e não tem. E no caso, né, o que é que acontece, né? Não pode se dividir entre weberiano e marxista, com essa precisão toda. Nos pais fundadores do pensamento brasileiro, nós temos o Vitor Nunes Leal, que não pode ser encaixado num lado nem outro, né? Que disse, né, que o chefe local, né, avaliava as pessoas pelo bem que pudesse fazer ou pelo mal que pudesse fazer. É uma definição precisa, maravilhosa, atual, né? Sérgio Buarque de Holanda, que dizia que a cordialidade não era a bonomia, era a cordialidade que vem de cordes, é pensar com o coração, é querer bem e querer mal, e trazer o bem querer e o mal querer para a prática da autoridade, que é fundar uma espécie de legalidade sem legitimidade. E, às vezes, nem legalidade, nem legitimidade. Esse, né, é mais ou menos o quadro, esse é mais ou menos o contexto em que o nosso direito administrativo vicejou, diante das marcas do patrimonialismo no Brasil. Tivemos aqui na Procuradoria um momento em que se lidou com essa ideia, a ideia da permanência do patrimonialismo. Para ilustrar o quê? Para ilustrar o problema do nepotismo, que foi consagrado na súmula vinculante número 13, e antes disso uma série de pareceres da Procuradoria, os recursos extraordinários que antecederam a súmula vinculante número 13, que acabaram desaguando naquele conteúdo, verificaram o quê? Que havia um problema que tinha que ser tratado no grau de abstração do princípio. Não havia norma no sentido de regra que vedasse o nepotismo. Mas havia uma imoralidade que estava consagrada pela prática patrimonialista. Então, ali, e nós vamos ver a citação de Faul e de Sérgio Buarque de Holanda também, nos votos, que no recurso extraordinário do Rio Grande do Norte, nós vamos ver a Carmen Lúcia, o Lewandowski, já citando Raimundo Faul e introduzindo esse diálogo que, de uma sociologia do direito administrativo na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Então, essa é uma questão interessantíssima que deflui da obra de Faul.
Mas fui mais. Nos meus estudos, como vocês sabem, sobre ação afirmativa, coisa a qual eu me dediquei, muito conversei com o Gustavo sobre isso na época, que muito me influenciou também. Né? Aqui na Procuradoria a gente tem esse bom costume de conversar, de dialogar, né? E de, através de duas ideias, chegar a uma terceira. O nosso Fauro tem a mais expressiva contribuição acerca da ideia de que a escravidão é a origem da pobreza no Brasil. E aí eu acho que ele, entendeu, traiu um pouquinho o Max Weber. Entendeu? Ele foi ler o Marx no banheiro. Porque ele vai mostrar que houve o quê? Houve a acumulação primitiva no Brasil, através de quê? Isso são palavras dele. O maior valor do Brasil colonial e imperial não foi o gado, não foi o açúcar, não foi o ouro, não foi o café, foi o negro, foi o escravo. E aí ele diz, pelo menos 10 milhões de negros escravos entraram no Brasil, vindos da África, fora os que nasceram aqui. E aí nós vamos ver que, né, a conta, mais ou menos, na época era de 50 mil dólares por cada um. E nós vamos ver o movimento de tudo isso e vamos ver que é mais ou menos metade do PIB hoje. Né? Ou seja, metade do PIB é negro. E os negros brasileiros não têm metade do PIB. Então essa, né, é uma demonstração clara. E para quem precisava mostrar que a ação afirmativa era um mecanismo de reconhecimento e reparação, era uma demonstração definitiva de que havia, né, uma consistência jurídica enorme para, enfim, dar consequência àquilo que o artigo 3º, inciso 3º da Constituição falava ao dizer que nós tínhamos que reduzir as desigualdades. A desigualdade maior era essa, a desigualdade fundamental era essa. E eu fui buscar isso, né? De algumas maneiras e vendo também na literatura. E sempre sempre de alguma maneira me impactou negativamente a ideia da crítica que se fazia a Machado de Assis de ser ele indiferente à escravidão. E aí Raimundo Fauro me fez encontrar o Machado de Assis crítico da escravidão. Lá na pirâmide e o trapézio, né? Que ele faz uma alegoria. Né? A pirâmide é o que é sólido e permanente. E o trapézio é o que oscila, né? O que baila, né? O que é subjetivo. E o conselheiro Aires, quando tem a notícia da abolição, diz: a instituição acaba no direito, mas vai permanecer na história e na literatura. Ou seja, Machado de Assis previu o racismo institucional. E Raimundo Fauro mostrou que Machado de Assis previu o racismo institucional. E eu tive a oportunidade, né, como procurador do Estado, como professor, de constatar essas coisas. E para, principalmente, aqueles que fazem parte dessa instituição, dizer que é impressionante essa figura e que a sua obra não só deslumbra, como acalenta, como faz com que cada um de nós aqui possa olhar, viver, sentir e tenha vontade de ser Raimundo Fauro. Muito obrigado. Parabéns, Werneck. Muito obrigado mais uma vez pelos seus ensinamentos, por ter pedido para falar. Eu pedi mesmo. Ter pedido para falar, não é vergonha, não. Não é vergonha, não, mas pedido para falar, e para nós é um motivo de muita alegria. Eu gosto disso. Às vezes a gente organiza as coisas, alguém fica de fora e fica chateado. Não, e o cara que é mais velho tem esse direito. Nossa, né? Licença poética. Licença poética. Obrigado, Werneck, por ter reparado o nosso erro de não ter convidado inicialmente, mas por ter nos brindado com essa exposição. Passo, então, a palavra ao filho do homenageado, André Leal Fauro, graduado pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, LLM pela Escola de Direito de Chicago, sócio da Fauro Advogado desde 2005, tendo sido sócio de outros escritórios importantes do Estado do Rio de Janeiro, né? Cito aqui o Tosini Freire e o Cardoso Rocha Trindade Lara Rezende.
Procura... Eu ia terminar falando, em homenagem a alguns dos colegas aprovados no 18º concurso, que ele foi aprovado no concurso da PGE e optou por ir fazer o caminho inverso de vocês, para ir para o caminho da PGM, acho que vai falar um pouco sobre isso, mas procurador do município, e muita honra ter o senhor aqui. A palavra é sua. Obrigado, boa tarde a todos. Gostaria de inicialmente agradecer ao procurador da Secretaria, ao chefe do Centro da PGE, doutor André Saiba, concederem a presente homenagem ao bairro de Mauro, nas pessoas de 150 anos. Eu, representando meus irmãos, não vou concorrer com o tempo que está na mesa. Todos os que receberam eram um testemunho de fé. Presença do Augusto Pernambuco, meu colega de temporada de faculdade, que não queria, confesso que não merecia admiração do pai nosso. Pois é, eu sempre quis pedir um autógrafo para você, eu não pude. Eu selecionava muitas pessoas que eu admitia na minha casa. E aí o Augusto, havia uma dúvida se ele poderia, ou não, mas se ele tivesse realmente manifestado, a gente criaria uma exceção, né? Pois é, pô, obrigado. Mas acho que o nosso papel é falar do Raimundo Paulo Cotulano. Mas, em primeiro lugar, eu tenho que estar. Mas em todas as entrevistas que ele deu, ele sempre iniciava, ou no mínimo fazia parte da introdução da entrevista, o fato de ser procurador do Estado do Rio de Janeiro, concursado. Isso, claro, que mostra um imenso orgulho que ele tinha em pertencer a essa casa, e, acima de tudo, por ter pertencido a essa casa por méritos próprios. Não, de alguma maneira, através de compadrios, e coisa que ele odiava. Inclusive, o meu primeiro estágio no Hospital Dr. Sérgio Bermudes, quem pediu a vaga foi minha mãe, porque ele achava que não era adequado fazer esse tipo de pedido já naquela época. Nunca facilitou a vida dos filhos da família. Mas a PGE, pelo seu prestígio de melhor escritório de advocacia do Brasil, evidentemente, pelo menos até a criação da PGM do Rio de Janeiro, ou até mesmo, a gente não sabe, é uma dúvida se até a criação ou só quando eu entrei em 1990. Mas, de qualquer maneira, ela garantiu não só o sustento do meu pai, mas o desenvolvimento do advogado, que era uma profissão que até o ingresso dele na PGM ela concorria com certo prejuízo às atividades intelectuais das ciências sociais e políticas. Eu quero dizer com isso que não foi a PGM não foi apenas um meio de garantir a liberdade do homem público. Ele dedicou essa casa o que tinha de melhor. Falava com grande entusiasmo das questões que aqui tratava. E a PGE, pela opção, pela qualidade, não pela quantidade, ela permite altos voos aos seus procuradores, como o exemplo do meu pai e de vários integrantes aqui da mesa. Intelectuais, juristas, que só estão aqui porque a casa
permite, os recebe da maneira que recebeu meu pai. Eu lembro de uma história que, logo que eu virei procurador do município, um procurador que transitava entre o Estado e o município veio me dizer, com um ar, assim, com uma certa alegria de quem aparentemente estava destruindo uma reputação: não, seu pai uma vez foi relotado à revelia para a tributária e se recusou a despachar. E lembrando até do que o professor Joaquim Falcão falou, evidentemente, ele percebeu que seria um desperdício para a PGE e para o Estado do Rio de Janeiro, colocado numa área que, apesar de ser muito importante, eu mesmo fiquei 10 anos na dívida ativa do município, ser muito importante, senão ele não poderia contribuir com o que ele tinha de melhor. E naquele tempo, doutor Bruno, havia isso, né? Relotações como forma de punição, né? Outros tempos, não. Você já faz parte do passado dessa casa, como da própria Procuradoria do município. Mas não foi só isso que a PGE deu ao meu pai. Deu amizades fundamentais. Sebastião Figueira, Ricardo Lira, José Carlos Barbosa Moreira, Hélio Saboia, José Júlio, Richelete, Hélio Gomes, Roberto Salgado, Arnoldo Valde, para citar alguns. Evidentemente, estou esquecendo vários outros, mas aí a culpa é minha e não, obviamente, das laços de amizade que meu pai teve com essas pessoas. Mas destaco principalmente o Sebastião Figueira. Sebastião Figueira, ele forjou laços de irmão. Era uma relação de sintonia perfeita intelectual e profissional e sentimental. E, curiosamente, também a minha mãe tornou-se a melhor amiga da mulher do Sebastião, a Cecília Figueira, e assim foi até a morte dele. Noto que também não é a primeira homenagem que a PGE faz ao meu pai. Não podemos esquecer que a biblioteca municipal foi adquirida pela PGE e está aqui no, não sei se ainda no primeiro andar, mas ansiosa pela mudança para o convento do Campo, para atravessar a rua. E nessa oportunidade, já falei com o Anderson, que nós temos os originais dos livros. Queríamos que estivessem, de alguma maneira, acessíveis ao público. E seria um encontro melhor lugar, não encontramos melhor lugar do que a nova, o novo centro de estudos, né, no Convento do Carmo. E vocês, talvez, não saibam, mas a biblioteca, no imposto de renda do meu pai, era o item de maior valor. Ele tinha ganho um de Cavalcante, ele tinha lançado 10 vezes abaixo, valor 10 vezes menor do que a biblioteca dele. E foi o único bem, e foi a única exigência que ele fez, já nos últimos dias de vida. A biblioteca, ela não pode ser dividida, ela precisa estar aberta ao público e ela precisa ser bem conservada. E quem vai aqui no primeiro andar vê que a Procuradoria do Estado cumpriu todos esses desejos e pedidos dele com sobra. Então, a família tem realmente uma grande dívida com a Procuradoria do Estado por esse legado, pela importância de ter o que ele considerava algo mais importante da vida dele, material, pelo menos, que era a biblioteca. Quem conheceu o meu pai sabe que ele tinha uma personalidade forte, mas marcada por uma fina ironia. Ironia que ele... Suspeito até que naquela resposta que deu ao Joaquim Falcão, ao professor Joaquim Falcão, havia ali uma dose de ironia. Professor Bruno, eu peço que retire a minha fala do salto. Não, a fala está reconhecida já, mas talvez a ironia não tenha sido percebida na sua inteireza. Ou se foi, é porque ele não gostava de Sarney. Não. Então, aí, como o convite era algo vinculado ao governo Sarney, você estava falando do seu pai, eu vou falar do meu. O meu pai dizia que o Sérgio tão generosamente homenageou,
O meu pai dizia: franqueza para poucos. E o Fauro era absolutamente franco. Não, e também não gostava, a ironia também, uma certa ironia da vida, eu vinha me casar com a neta do Afonso Arinto. Com quem estou casado até hoje. Mas ele também não gostava do Afonso Arinto. Então não era apenas o Sarney. Então eu aceito a sua história com todos os detalhes. Mas, assim, imagina uma certa ironia. Porque era... Acho que eu que tenho que retirar o comentário que eu fiz aqui. Mas, então, quer dizer, então, do ponto de era na família, ele não era diferente disso. E eu teria muitas histórias aqui para contar. Eu me lembro uma história que o Carlos Roberto Barbosa Moreira contou, uma homenagem ao Zé Carlos, que na casa deles, eles tinham no almoço, no jantar, eles volta e meia tinham que falar uma língua estrangeira. E o Zé Carlos gostava de incentivar o conhecimento de uma língua estrangeira. Então, um dia, o jantar era tudo em italiano, tinha que falar francês outro dia, inglês, alemão. E o que é uma história pitoresca, né? Mas bastante crível, né? O professor Zé Carlos era realmente um homem muito especial, muito culto. E meu pai é um pouco diferente, exigia que nós tomássemos vinho no almoço de domingo, não importa a idade. E se não bebesse vinho, era uma prova de alguma fraqueza, que não estava de acordo. Mas tem uma história muito interessante que o meu irmão vivenciou e revela muito do que ele era. Ele foi a um casamento, depois, primeiro casamento, primeira vez que ele saiu depois de ficar viúvo, casamento de a filha de um procurador do Estado. E disse para o meu irmão que demoraria a voltar, que ele não esperasse. Meu irmão, na época, morava com ele provisoriamente. E não deu meia hora, uma hora, meu pai estava de volta. O que foi? Não. Encontrei um chato no casamento, na igreja, que me disse que iria estar comigo na recepção. Encontrei um segundo chato, que me disse a mesma coisa. No terceiro, eu resolvi voltar para casa. Então, ele tinha muita intolerância com a chatice, com a ignorância. Realmente, era um traço dele. Também, apesar do... Isso reforça o fato, né, de um gaúcho de 1,90m, um homem, muitas vezes, duro, mas que nunca deixou de considerar, dentro da sua condição de hábito simples, nossos interesses e necessidades. Foi muito carinhoso, e isso é até para quem conhece ele como homem público, é surpreendente, de certa forma. Especialmente depois que a minha mãe faleceu, ele assumiu com todos os detalhes a vida de dono de casa, proporcionando almoço, etc. Enfim, era no privado também, da grandeza do homem público. E após a sua morte, em 2003, nós descobrimos cerca de 20 cadernos manuscritos por ele, escritos entre 1943 e 1952. São anotações do dia a dia, resenhas de todos os livros que ele leu naquele período, e análises sobre temas filosóficos. E aí, depois de muita perplexidade, porque dentro desse material há muitas manifestações pessoais, privadas, coisa que ele era muito curioso, né? Sua própria, da sua privacidade. E aí confiamos ao professor Paulo Augusto Franco de Alcântara, que está aqui, e que conhecemos através do professor Joaquim Falcão, quando foi editado o livro Raimundo Faura, República em Transição. E aí o professor Paulo Augusto está, com muito, muito cuidado, encontrando uma maneira de levar esse material ao público. Um material que vai revelar, na verdade, a ideia é revelar a formação do intelectual. Porque em 1943, tinha 18, 17, 18 anos, quando começou a escrever. E aí você encontra toda a leitura dele durante aquele período, o que já era realmente surpreendente.
Eu destaquei três trechos desse material para ler para vocês, porque, novamente, é um material que fala muito da personalidade, é um material de um rapaz de 21 anos, mas que também explica o procurador e o intelectual. Então, primeiro trecho é sobre a infância. A escola primária toldou-me o espírito em lembrança viva até hoje da tristeza e infelicidade. Eu não me ajustava à disciplina, sofrendo em permanecer na aula 3 ou 4 horas por dia. Malgrado ser de índole tímido e encolhido, minha distração nos brinquedos deu meu apelido de maniado. Eu amava estar solto, sem vigilância, livre. Ainda hoje, sofro sensação de mal-estar quando alguém me cerca de substitude, mesmo das atenções carinhosas. A escola primária ocorre minha memória como um antro escuro e frio, onde mal se respira, enquanto lá fora há sol e calor. É de lembrar que a inclinação pela filosofia começou cedo em meus filhos. Desde os 10 anos, eu era chamado na classe pelos professores de filósofo, seja pela postura meditativa, em parênteses, a gravidade é um mistério do corpo, diria Machado de Assis, seja pelas divagações e pela preocupação de exaurir os temas de curiosidade juvenil. Faculdade de Direito, o doutor Luciano vai gostar, especialmente dessa parte. A decepção pelo estudo do direito, das leis e dos códigos, tem sua raiz no autor de Genealogia da Moral. O direito, depois de sentir a lição de Zaratustra, pareceu um algo pequeno, sem capacidade de heroísmo, sem ligação com alto valor. Estudar códigos afigurou-se-me ridículo, como se Napoleão, renunciando à conquista da Europa, se fizesse maître d'hôtel, a exasperar-se com garçons e procurando servir a freguesia. Assim, deixei o curso de bacharel de lado, estudando apenas as vésperas dos exames e embriagando-me sempre mais no sonho literário. Aí depois há um amadurecimento. Não se deve fugir da realidade na busca do valor artístico ou filosófico. Deve-se, isso sim, afundar-se nela cada vez mais, buscar os elementos que animam os sentidos. Pensando o que pensei, e se é isso é realmente verdade, não tenho razões para temer, como um suicídio intelectual e espiritual, o exercício da minha futura profissão. Talvez ela me seja até uma fonte de vida. E, por último, tem uma passagem que eu achei curiosa, que ultimamente tenho dividido o meu tempo entre ler e escrever. Ler é, pois, atividade fundamental. Dá-me alimento e motivo para escrever, de vez que ainda não sei escrever por mim mesmo, sem sugestões alheias. Quer dizer que não tenho emancipação literária. E nas condições que estou, se eu fosse para uma ilha deserta, só e sem livros, é de crer que eu voltaria para a civilização, envolvido alguns anos, um acabado primata. Por mais que anseie por liberdade, ela não me vem, mesmo porque a liberdade, nesse sentido, é uma conquista. Goethe escreveu que só é digno de liberdade quem a conquista todos os dias. Eu termino louvando a sensibilidade dos organizadores por essa homenagem, um momento tão oportuno. Os valores defendidos por Raimundo Fauro nunca estiveram, desde a redemocratização, tão ameaçados. Em tom de ironia alerta, meu pai gostava de contar uma história de um general que foi fazer uma palestra e mencionou várias vezes a existência de um ímpasse. Ímpasse, não impasse. Ímpasse. Ao final da apresentação do general, um ajudante de ordens pediu licença e eu corrigi. General, eu acho que a palavra é impasse, não é ímpasse. O general imediatamente disse: ímpasse qualquer coronel resolve, impasse só general. Então, ele contava isso como se ele tivesse presenciado, estivesse nessa apresentação, que eu não tenho certeza que realmente aconteceu. Mas o que tudo indica, hoje alguns, e que espero que sejam a minoria, apostam no impasse, à procura do ímpasse. Muito obrigado. André Fauro, muito obrigado pela presença. Queria agradecer, estendeu
o agradecimento aos familiares por terem consentido com a organização desse evento, com o formato que a gente idealizou. Agradecer também, não sei se é empréstimo, se é doação, mas a ideia de colocar os originais do Dono do Poder no nosso centro cultural, com lugar de destaque, na biblioteca de destaque de Raimundo Fauro. Acho que já deu para perceber, e eu vou me dirigir especialmente aos meus colegas mais novos, para encerrar, que nós somos loucos e apaixonados pela Procuradoria-Geral do Estado. Acredito que todos aqueles que passaram por aqui possuem esse sentimento em algum grau, mas no dia da posse deles, eu falei basicamente algumas coisas e dei 10 conselhos para eles. E 2 deles eu queria chamar a atenção para encerrar. O primeiro era de que a PGE não nascia no dia que eles estavam tomando posse, que havia uma Procuradoria-Geral do Estado feita e construída por muitos homens e mulheres. Talvez alguns ícones estejam aqui nessa mesa, os principais da história moderna. Mas eu dizia ainda que, contrariando o que as pessoas, os coaches de momento dizem por aí, que o seu cargo não te define, você não é o seu cargo, eu dizia que, para o bem ou para o mal, qualquer coisa que eles passassem a fazer a partir do momento da posse, eles seriam rotulados como procuradores do Estado. E aí essa é a mensagem que eu gostaria de encerrar. Um homem que construiu o processo de redemocratização do país, acadêmico, cientista político, advogado, professor, jurista, chefe de família. No final das contas, a gente presta homenagem ao procurador do Estado, Raimundo Fauro. Então, eu deixo essa mensagem a todos. Agradeço enormemente a todos que me antecederam aqui, que expuseram as suas vertentes, as suas impressões pessoais de Raimundo Fauro, que sempre foi, é e será um procurador do Estado. Muito obrigado. Guerreiros do Sol, bem pernambucano do mal, o Conterrâneo, quem ele faz? Federico pernambucano do mal. É, Fred. Guerreiro do Sol. É ele ótimo. Faz, ele fala de extinção, ele distingue epistemologicamente o capanga dos alunos. É isso mesmo. Que o cangaceiro não vinha de jagunço. Chega um pouquinho para cá para a tia fazer a foto.